coisa para um ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. É um sentimento que não há igual, ser um escolhido seu. Vida estás a perecer, diante das ondas quase a naufragar. Nosso grande Deus se especializou, pode fazer coisas que o homem não faz. Muito mais por ti ele irá fazer, se em seu amor somente confiar. E ao final de tudo, então irás saber que a vitória chegará. Não é pouca coisa para ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. É um sentimento que não há igual. Muito bom, muito bom. Graças a Deus por estarmos aqui, amém? Boa tarde, não é pouca coisa para um ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. Aos Tessalonicenses, primeira carta, capítulo 5, versículo 18. Primeiro a Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Boa tarde com Jesus aos irmãos que estão acompanhando, sendo abençoados por meio da internet com essa programação. Último companheirismo de 2019, Deus nos abençoou tanto, mas Ele sempre tem mais para nos dar. Nós tivemos uma escola abençoada, teremos um companheirismo ainda mais abençoado e um culto da noite ainda mais abençoado. Amém? Primeira a Tessalonicenses, só para deixar ressaltado, reforçado. Primeira a Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Todo mundo achou? Ajuda ali, irmão Naftali. Não, 5, 18, capítulo 5, versículo 18. Só prestar atenção para a gente aproveitar o nosso tempo. Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Repetindo, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Olha, até o galo acordou. Em tudo dai graças. Não é por coisas boas, dou graças, por coisas ruins, lamento, perco o sono. Em tudo, dai graças. Irmão Avani, faça uma oração aqui, por favor, encomendando a Deus, pedindo a Deus, para que nós possamos ser abençoados nesse companheirismo. Boa tarde com Jesus. Boa tarde, inclinemos nossas cabeças. Senhor Jesus, muito obrigado, Senhor, por estarmos aqui te adorando mais uma vez. Ó Deus, chegamos a mais um final de ano e estamos aqui firmes e fortes, preparados, Senhor, para as lutas do próximo ano, para as vitórias dos próximos anos. Continue a nos guiar, Senhor, a nos proteger e a nos livrar de todos os males. Esta tarde e o culto da noite está encomendado em suas mãos, está tudo em suas mãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Podem se sentar e vão ficar de pé, desculpa o incômodo, os irmãos que são de outras cidades ou estados,
que estão nos visitando, rapazes e moças que são de outras cidades ou estados que estão nos visitando, fiquem de pé, por favor. Como só tem um microfone aqui, irmão Gabriel, né? Olha para a câmera ali, ó. Vamos ficar de frente para a câmera lá. Seu boa tarde com Jesus, seu nome, sua cidade, estado e seu pastor. Boa tarde com Jesus, irmão Gabriel, da cidade de Neves Paulista, estado de São Paulo, pastor Creve Caetano. Pastor é evangelista, viu? Pode colocar para pregar. Isso. É. Uma boa pergunta neste momento. O estado do país? Irmão mora? São Paulo. E o estado civil? Solteiro. Solteiro. Muitas moças sorriram neste momento. Tá aqui, ó, o irmão João Paulo participa mais do Conectados do que eu, do que o irmão Júnior, do que o próprio pastor Mauro, sempre acompanhando, participando. É uma benção esse irmão. O irmão era de Vera Cruz, Rio Grande do Norte, e agora está no estado... Natal, Vera Cruz, Não, repete aí. Era Natal, aí Vera Cruz, e agora Jaú. Então, Natal, Rio Grande do Norte, Vera Cruz, Rio Grande do Norte, agora em Jaú, São Paulo. Estado de São Paulo. Qual o pastor? José Limeira. Pastor José Limeira. Seja muito bem-vindo, muito bom conhecer o irmão pessoalmente. Deus abençoe. Ah, o estado civil, desculpa. Solteiro. Solteiro. Ó, irmão, o que que o irmão ouviu, não, irmão Natanael? Eu não sei, mas parece que eu ouvi até um glória a Deus das irmãs ali agora. Esse irmão Natanael é uma bênção, gente. Tem aqui, ó. Esse aqui é de pertinho, né? Deus abençoe. Nome, cidade, estado e o pastor. Irmão Marion, em Aparecida de Goiânia, pastor Ronaldo Rosa Silva. Vou perguntar o estado civil também, né? Tem aliança no dedo aí, mas vou perguntar o estado civil. Ainda não casado, mas estou namorando. O termo correto seria comprometido. Acho que é isso, né? Comprometido. Irmã Rebeca. Faltou, cadê? Ah, é, aqui, ó. Por favor. De pé, bonito. Olhando ali para a câmera. Nome, cidade, estado, pastor. Nome Carlos, cidade de Marília, São Paulo. Pastor Samuel Almeida. Deus abençoe. Estado civil? Esquecendo. Comprometido. Comprometido. Foi. Temos dos visitantes aí, temos dois comprometidos. Irmã Rebeca. Boa tarde com Jesus, sou a irmã Rebeca, sou de Rubiácea, São Paulo, campo do pastor Luiz Mendes. Deus abençoe, o campo do pastor Luiz Mendes sempre acompanha, o estado civil, não perguntei. De pé, por favor, estado civil. Solteira. Aí rapazes, bom que as moças sorriem mais alto, os rapazes ficam meio de lado assim, tímidos, né? O galo tá... O galo está acordado, está animado para 2020, esse galo aí. Cada um pegue o papel que veio junto com o chocolate. Não coma o chocolate agora. Vai ter o tempo para você comer ele. Vamos fazer a rápida leitura desse texto para continuar aí o nosso companheirismo. Algumas coisas que deveríamos ter aprendido em 2019. Perdão, deixa eu atrapalhar o meu Renato aqui. Eu encontrei, recebi esse texto por e-mail de alguém há muitos anos atrás, já achei muito interessante esse texto. Não sei quem é o autor dele, procurei pela internet o autor e tudo mais. E aí eu peguei, lendo esse texto, eu fiz uma pequena adaptação dele para esse ano de 2019. É que a gente fala muito, igual nós estávamos comentando lá embaixo, a gente fala muito assim, nossa, 2020 está aí, queremos mudar de vida, como sempre temos falado, né? Mas... E aí, será que aprendemos alguma coisa com 2019? Será que a gente aprendeu alguma coisa desse ano todinho que passou? Ou não? Ou será que a gente ainda tem que passar por muita coisa em 2020? Esse texto, ele faz parte de um site da mensagem. Provavelmente 100% é Cantinho para Relaxamento. Muito bem. O irmão Danilo está me passando informação de onde foi tirado esse texto. Eu não sei. Alguém me mandou esse texto por e-mail. Eu achei ele muito interessante. E eu recebi também uma frasezinha, eu achei muito engraçada. Alguém disse assim, olha, se alguém disser que em 2019, que é grato
a 2019 por todo o sofrimento, por todo as angústias, porque através dela eu aprendi grandes lições. Eu quero dizer para o ano 2020 que eu quero permanecer ignorante. Em outras palavras, não quero sofrer tanto, né? Já que em 2019, para aprender alguma coisa, eu precisei sofrer muito, então 2019 eu quero permanecer ignorante. Eu achei engraçado, porque é isso, às vezes a gente espera só coisas boas e esquece que 2020 pode ser tranqueira, né? Pode ser pancada para a gente também. O pastor Mauro disse no início de 2019 ou início de 2018, foi 2018 que o senhor disse que o ano não seria fácil, né? E realmente não foi. E 2019 também não foi fácil. Foi esse ano também. Lembrar uma coisa aqui, foi 2018, né? Não seria um ano fácil. Tivemos muitos velórios trágicos, mortes trágicas. Para entrar em 2019, eu pedi a Deus que nos desse um ano sem velórios. Tivemos uns 3 de irmãos bem idosos, que já estavam prontinhos para embarcar. Então Deus nos ouviu a nossa oração. No início de 2019, tivéssemos um ano sem velório. Quase impossível, não? Me imaginar isso. Mas Deus nos deu. Em 2018, tivemos a perda trágica do irmão Samuel. Perda trágica do irmão Augusto? De Goiânia. Gustavo. Foi esse ano, 2019. Mas o Samuel, 2018, né? E outros velórios, né? Tristes, nós tivemos Mamacedo, bem novo, né? Bem novo. Esse ano foi tranquilo. Tivemos partidas de irmãos bem idosos, né? Que hoje são jovens, mais jovens que todos aqui. Então foi um ano realmente de muita vitória, né? Muitas vitórias. E no finalzinho, se houver tempo, nós vamos fazendo aqui um comentário sobre o retiro de 2019, mas mais para o final. Então esse texto, depois que os irmãos fizeram a leitura aqui, se você quiser guardar, pode guardar, se não, enfim, era apenas para que vocês relembrassem. O que está escrito aí, vocês vão ver que os verbos estão todos conjugados, os professores de português aí me ajudem. No futuro do pretérito imperfeito, olha que bonito isso, hein? Mas significa assim, é algo que poderia ter acontecido num passado recente. E aí eu quero que vocês aqui respondam isso individualmente. Para cada item desse aí, cada item desse daí, responda para você mesmo. Será que você aprendeu isso daí em 2019? A grande lição desse texto é isso. Fazer um questionamento para nós mesmos. Será que em 2019 eu aprendi com isso daí? O tema é algumas coisas que deveríamos ter aprendido em 2019. Será que em algum momento você realmente aprendeu isso nesse ano de 2019? Essa é a ideia. Obrigado pela participação, irmão Natanael. Tem mais uma moça aqui que se escondeu, mas foi revelada pelas amigas. É de casa, mas reside em outra casa, em outra cidade. Nome completo, cidade, estado e estado civil. Meu nome é Larissa, tenho 14 anos, moro em Goianésia, estou solteira. Deus abençoe, irmã Larissa de Goianésia. É de casa, seja muito bem-vinda, assim como os demais. Então, atenção quanto ao texto. Algumas coisas que deveríamos ter aprendido em 2019. Deveríamos ter aceitado nossas derrotas. Como assim derrotas? O cristão não tem derrotas para contar. Derrotas, não no sentido pleno aqui da palavra, mas dificuldades, coisas que não saíram como nós imaginávamos. Por exemplo, o desejo de passar no vestibular e não se concretizou nesse ano. O desejo de namorar e não se concretizou neste ano, comprar um carro, arrumar um emprego, coisas do tipo. Não são derrotas, são coisas que ainda não aconteceram. Porque não tinham que acontecer, porque não é o momento certo ainda. Deveríamos ter aceitado nossas derrotas com a cabeça erguida. As dificuldades que enfrentamos em 2019 com a cabeça erguida e olhos adiante, com a graça de um adulto
e não com a tristeza de uma criança. Deveríamos ter aprendido que não importa o quanto você se importe, algumas pessoas simplesmente não se importam. Aceitado que não importa quão boa seja essa pessoa, ela vai feri-lo de vez em quando e você precisará perdoá-la por isso. Tínhamos que ter aprendido que as pessoas que mais nos amam são justamente aquelas pessoas que recebem o nosso desprezo. Nossa. As pessoas que mais nos amam são justamente aquelas pessoas que recebem o nosso desprezo. E descoberto que existem pessoas tão fúteis que são capazes de trocar uma vida inteira de amor e carinho por um curto período de prazeres e farras. Deveríamos ter aprendido que falar pode aliviar dores emocionais. E descoberto que se leva anos para construir confiança e apenas segundos para destruí-la. E que você pode fazer coisas em um instante, das quais se arrependerá pelo resto da vida. Nós deveríamos ter aprendido que verdadeiras amizades continuam a crescer, mesmo a longas distâncias. E que não importa, e o que importa não é o que você tem na vida, mas quem você tem na vida. E o que importa não é o que você tem na vida, mas quem você tem na vida. E que bons amigos são a família que Deus nos permitiu escolher. E que não temos que mudar de amigos se compreendermos que eles mudam. Deveríamos ter descoberto que as pessoas com quem você mais se importa na vida são tomadas de você muito depressa. Por isso, sempre devemos deixar as pessoas que amamos com palavras amorosas. Pode ser a última vez que a vejamos. Realidades da vida. Tínhamos que ter aprendido que não se deve comparar-se com os outros, mas com o melhor que você pode ser. E que se leva muito tempo para se tornar a pessoa que quer ser e que o tempo é curto. Nós deveríamos ter aprendido que ou você controla seus atos ou eles te controlarão. E que ser flexível não significa ser fraco ou não ter personalidade, pois não importa quão delicada e frágil seja uma situação, sempre vão existir os dois lados. Você e eu deveríamos ter aprendido que algumas vezes a pessoa que você espera que o despreze, que o menospreze, quando você cai, é uma das poucas que o ajudam a levantar-se. Em 2019, deveríamos ter aprendido que quando estamos com raiva, nós temos o direito de estar com raiva, mas isso não nos dá o direito de sermos cruéis e que nem sempre é suficiente ser perdoado por alguém. Algumas vezes temos que perdoar a nós mesmos. Deveríamos ter aprendido que o tempo não volta, portanto, somos nós mesmos que devemos plantar nosso jardim se quisermos colher flores. E principalmente em 2019, deveríamos ter aprendido que podemos suportar muito mais do que imaginamos, se buscarmos não coisas novas, mas uma nova vida em Deus. E principalmente em 2019, deveríamos ter aprendido que podemos suportar muito mais do que imaginamos, se buscarmos não coisas novas, mas uma nova vida em Deus. Ano novo, com velha vida, não muda nada. Uma vida nova, no novo ano, aí sim, temos mudanças, transformações, bênçãos que Deus quer nos conceder no natural e no espiritual. Irmão Naftali, o comentário a respeito desse texto, logo depois, irmão Daniel. Boa tarde, irmãos. Eu fiz um pequeno resumo aqui,
Quero falar bem rápido. Dificuldades, algumas dificuldades tivemos em 2019, mas só temos vitória para contar. Não temos nenhuma derrota para contar. Tantos livramentos, tantas coisas boas que Deus fez por nós. O importante não é o que você tem na vida, mas quem você tem. E você tem Jesus. Você tem Jesus na sua vida. Isso é o mais importante. Aprenda a suportar mais e busque uma nova vida em Deus. Tantas coisas que nós deveríamos ter aprendido nesse ano de 2019, mas nós temos a oportunidade de começar o próximo ano, começar fazendo o melhor para Deus, o melhor para você, tendo uma vida em Cristo, aprender a seguir os passos de Deus e ser guiado por Ele. Em 2019, nós aprendemos a buscar pelo Espírito Santo. Agora no segundo semestre, todos os cultos, sempre ali no altar, o Espírito Santo descendo mesmo na igreja. O Espírito Santo descendo. Acho que foi depois do encontro, né? Em agosto, foi agosto. Então, nós estamos há quase 6 meses, todos os cultos ali no altar. Então, temos aprendido a buscar pelo Espírito Santo. Essa reflexão nos leva... O que, que eu deveria ter aprendido? Nós temos aprendido a buscar pelo Espírito Santo. E o pastor disse assim... O que é mais importante na sua vida hoje? É você ter o Espírito Santo. Mais importante que qualquer coisa. E se você tem o Espírito Santo hoje, ele vai te guiar, vai guiar a sua vida em 2020, e o resto ele tudo fará. Depois você completa aí. Jesus tinha o Espírito Santo em plenitude, na totalidade. Nós temos por medida. Então, quanto mais nós buscarmos, mais nós vamos ter. Porque é por medida. Jesus teve em totalidade. Nós temos por medida. Estava meditando hoje nisso, à tarde. Se é por medida, quanto mais buscarmos, mais vai aumentando. É uma busca diária, não quer dizer que você... recebeu tudo de uma vez e pode cruzar os braços. O Espírito Santo é uma busca diária. Amém. Quero só completar com isso. Então, o que aprendemos em 2019 a buscar pelo Espírito Santo? Que isso possa continuar em nossas vidas em 2020. Que possamos ser guiados pelo Espírito Santo. O resto, ele tudo vai completar. Tudo ele vai completar na sua vida. Mateus 6,33. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas serão completadas. Deus abençoe. Bom, Daniel. Boa tarde com Jesus. Tá muito fraco. Boa tarde com Jesus. Aí, melhorou um pouquinho. Olha, eu tenho aqui na minha mão uma caixinha. Eu vou chamar essa caixinha de a caixinha do contente. Tá bom? Então essa aqui é a caixinha do contente. E o irmão Natanael fez uma adaptação do hino, do corinho. Quem não agradece, não merece mais. Ele vai ajudar aqui a gente. Eu vou passar essa caixinha para vocês e vocês vão passando um para os outros. A hora que a gente pedir para parar, a gente vai parar. E quem tiver com a caixinha vai se pôr de pé. E você vai dizer para nós em que você foi grato nesse ano de 2019. Vamos lá? Muito bem, então nós vamos aprender esse corinho agora. Tem como colocar do lado aí as Bíblias? Tem não, né? Se não tiver, deixa as mãos livres aí. Peraí, vamos ensinar primeiro o corinho?
Vocês conhecem ele, ó. Eu acho que é essa altura aqui, ó. Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Hoje eu sou grato e feliz demais. E quero declarar tudo o que Jesus me faz. Beleza? Ó, vamos lá de novo? Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Hoje eu sou grato e feliz demais. E quero declarar tudo que Jesus me faz. Beleza? Fácil? Fácil, né? Hoje eu sou grato e feliz demais. E quero declarar tudo que Jesus me faz. Beleza? Vamos de novo? Última vez? Agora bem forte. Hoje eu sou grato feliz demais e quero declarar tudo que Jesus me faz. Beleza? Ok? Então vamos lá, ó. Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Hoje eu sou grato e feliz demais. Parou? Parou? Não tem que chegar até o final? Não. Põe de pé, quem tá com a caixinha, põe de pé. Em que a irmã foi grata nesse ano de 2019? Ter arrumado um emprego. Conseguiu um emprego. Muito bem, parabéns. Quem não agradece... Peraí. Não vou fazer diferente. Ao invés de não cortar o corinho, aonde acabar o corinho? Aonde parou o corinho, já levanta, já pega a caixinha e já levanta. Tá bom? Quem não agradece, não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Hoje eu sou grato e feliz demais. E quero declarar tudo que Jesus me faz. Pronto, filho, fica de pé, irmã Estefa. O que, é que a irmã é grata? Irmão Daniel, por favor, assume aqui o microfone. Conte as bênçãos, irmã Stephanie, não, Sharon, eu confundo. Eu sou agradecida por muitas coisas, mas por ter conseguido vencer mais um ano de faculdade, que esse foi o pior para mim até hoje, mas consegui. Foi o pior ano, mas passou. Quem não agradece, não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Sou bonito e feliz demais. Faz. Conheci a Anápolis, conheci todo mundo aqui. E nós somos gratos de ter conhecido essa pessoa maravilhosa. Irmão Mateus, tem alguma coisa, irmão Mateus, que você é grato também? Grato pela oportunidade, né, de ter passado a caixinha e de ter alcançado todas as metas e muito mais de 2019. Que bom, atingiu todas as metas. Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas. Eu sou grato por conseguir a aprovação no concurso. Passou no concurso, que maravilha! Quem não agradece, não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Eu sou grato e feliz demais. Quero declarar tudo que Jesus me faz. Eu sou grato pela minha família e ter mudado aqui para Anápolis de novo. Olha, Deus abençoe. Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. As duas. O pessoal está sendo grato por não pegar a caixinha. Veja só, irmão Nathanael. As duas, levantem-se. Resolvendo de maneira pacífica, a paz reinando em nosso meio. As duas falam. Eu sou grato por ter participado do...
por ter ajudado no companheirismo e no roteiro do Conectados, por me dar essa oportunidade. Quem não agradece, não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. E quero declarar tudo que Deus me faz. Eu sou muito grata pela minha vida e pela minha família. Muito bom. Mais uma? Mais uma, vamos lá. Passa pra cá, caixinha. Isso. Quem não agradece, não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Eu sou grato e feliz demais. E quero declarar tudo que Jesus me faz. De pé, por favor. Eu agradeço pelos cultos aqui na igreja de Anápolis, pelas as mensagens que eu ouvi, as orações, recebi libertação espiritual e eu sou grato muito por isso. Muito obrigado. Agora eu tenho uma certa historinha para contar aqui para vocês. E a caixinha do contente não foi aberta, né? Será que tem alguma coisa aqui dentro? Vamos descobrir já já. Mas a historinha segue-se da seguinte forma. Certa vez uma pequena mocinha, pequena criança, estava conversando com seu pai, quando ela simplesmente expressou que tinha uma vontade enorme de ganhar um brinquedo, uma boneca. O pai era muito pobre, muito desprovido de recursos materiais, e era um pastor e missionário. Então, não tendo condição de comprar aquela boneca para a pequena, que nós a chamaremos de Juliana aqui, não tendo condição de comprar a boneca para a pequena Juliana, ele resolveu fazer uma pequena coisa. Vou escrever uma carta e vou colocar na caixinha da missão. Essa caixinha corre o campo por onde ele andava, e se alguém sentir de doar uma boneca para a pequena Juliana, então estaremos muito gratos por isso. Bom, o tempo passou, a carta correu ali o campo das missões e nada, né? E a pequena Juliana se ficou assim tanto frustrada com aquela situação. Quando de repente um dia chega na sua casa uma caixa grande, bonita caixa, Juliana então fica toda empolgada, correu para ver o que havia dentro da caixa. Quando de repente o pai a acompanha e ela abre a caixa. Mas ao invés de achar aquela linda boneca qual ela esperava, ela acha ali um par de muletas. Juliana então ficou muito triste. Ela chorou amargamente porque ela queria tanto aquela boneca. Mas ao invés daquilo dentro da caixa havia um par de muletas. O pai muito sábio então disse a ela: Juliana, vamos jogar o jogo do contente. Papai, mas como posso ser contente quando ao invés de receber a minha linda boneca, eu recebo um par de muletas? Ele disse: simplesmente pelo fato de não precisar usar essas muletas. Então, a partir daquele momento, Juliana passou a olhar, a ver as coisas por um outro lado, né? Não recebi o que eu queria, mas tenho saúde, estou aqui de pé, né? Não fiquei rico em 2019, mas também nunca me faltou nada, não é mesmo? Não, às vezes não consegui aquela meta, aquele tão sonhada coisa que eu queria, aquele objeto, ou aquele emprego, ou aquela meta, aquele objetivo. Mas nós estamos aqui. E se olharmos pelo lado positivo, né, pelo lado de não necessitarmos usar as moletas, não é mesmo? Às vezes nós temos que ser grato pelas pequenas coisas, pela saúde, pelo sono, né? E o cristão tem que ser grato por que está aqui dentro dessa caixinha. Agora eu vou abrir a caixinha.
E esse é o maior motivo do cristão ser grato. Leia para mim. Jó 3,16. Por que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna? Amém. Existe um motivo melhor para sermos gratos? Enquanto nós não fazemos nada para Deus, né? Fazemos o mínimo, o pouco. Ele deu a sua vida, se entregou por nós lá no Calvário. Nada do que fizermos para Deus seria suficiente para cobrir esse ato tão grande de amor que Ele tem feito por nós. Então, por isso, nós somos gratos, porque Deus deu a vida por cada um de vocês lá no Calvário. Deus os abençoe. Antes da gente continuar, irmãs Riz e Rebeca, aqui na frente, 1, 2, por favor. Hoje, aniversário das irmãs Rízia e Rebeca. Irmã Ingrid e irmã Ana Vitória, representando toda a mocidade, dê um abraço, cada uma abraça uma das irmãs, em gratidão a Deus pela vida dessas jovens tão abençoadas e que nos abençoam tanto. Abençoadas e abençoadoras, como o pastor Mauro colocou. Deus abençoe, Deus continue cuidando de vocês. 15? Faz igual o irmão Gerson, 1.5? Não, aí irmão Daniel, já é 2.0, viu? Tá tomando rumo, 2.0. Nós vamos fazer rapidamente uma parte de gratidão, tem muita relação com o que o irmão Daniel colocou. Depois a gente vem com os corinhos e acredito que pelo horário já passa para o nosso pastor. Quem prestou atenção, quem estava na escola dominical? Levante a mão. Muitos jovens participaram, estavam presentes e foram abençoados. Vocês prestaram atenção no que o pastor William, de Caldas Novas, disse naquele flash que rolou? Naquelas perguntas, eu notei algumas delas. Para quem não acompanhou, para quem está vendo pela internet, foi um culto especial, sexta-feira em Campo Limpo, e hoje na escola dominical, nós rodamos um pedaço, um trecho dessa pregação. Algumas perguntas para refletirmos. Você ora ao levantar? Quando fala você, estou fazendo para mim, e cada um dessa maneira. Você ora ao levantar? Você faz culto doméstico? Agradecemos a Deus pela refeição? Oramos antes de comer? Jejum, jovem precisa fazer jejum? É para jovem fazer jejum? Você fez pelo menos um neste ano? Você evangelizou? Alguém veio na igreja, alguém conheceu essa mensagem? Através da sua vida, através de um panfleto, a indicação para ver um link, né, do culto. Você foi ofertante a cada culto? Você foi dizimista? Leu a Bíblia todos os dias? Leu a mensagem? Jovem ouvir o programa de rádio? Rádio? Não, isso não é coisa de agora, não. Pelo contrário, esse alimento é que proveu... Através de Deus, pelo pastor Joaquim Gonçalves, esse alimento nos fez chegar até aqui. E ele é rico, ele é forte para nos fazer prosseguir daqui em diante. Uma rápida reflexão aqui na mensagem O Consolador, parágrafo 48. Se pudéssemos simplesmente olhar ao redor e contar as boas coisas que Ele é para nós. O profeta diz, nós não paramos para considerar aquilo. Por quê? O tempo. Ah, não tenho tempo.
Então a gente vive um dia mais apressado que o outro, um dia mais atropelado do que o outro, e não consegue parar para refletir, para ver as boas coisas que Ele tem feito para nós. Vamos falar dessas boas coisas? Se você não tivesse olhos, não enxergasse? E se você não tivesse nariz, não tivesse boca, orelhas? Se você não tivesse pés ou membros e não pudesse andar por aí? Mas vem, Ele proveu seus pés. E se você não tivesse olhos e não pudesse vir, e mesmo assim você pudesse ouvir os barulhos, mas você não soubesse o que eles eram? Então assim, tem tudo. Tem nariz, tem boca, tudo, mas não entendesse essa mensagem, não fosse chamado por Deus antes da fundação do mundo para entender essas coisas que são ditas por Deus, pelo sétimo anjo que nos abençoa tanto. Mas tem uma diferença nossa para o mundo. O profeta diz: há um discernimento que podemos ver. A gente pode citar aqui: podemos compreender, entender o que as pessoas comuns não veem. Por isso nós valorizamos a saúde física, a saúde mental, e nós cuidamos também da nossa saúde espiritual, lendo a Bíblia, orando, vindo aos cultos, nos aproximando de Deus. Na mensagem O princípio e o fim da dispensação gentia, antes que possa haver uma vitória, tem que haver uma batalha. E se não houver batalhas, não há vitórias. Ah, tive muitas lutas esse ano, graças a Deus. Lutas são vitórias. Mas assim, falando neste coração, tem momentos que todos nós temos nossos altos e baixos. Tem luta que chega que a gente fala: esse vai ser meu fim. Não tem jeito, não tem para onde escapar. Não tem jeito, não tem para onde escapar. Mas Deus não esquece de seus filhos. Pense em algum momento que você teve esse ano que você pensou assim: não, agora não tem jeito para mim. Deus te sustentou. Deus não esquece seus filhos. E a maior vitória nesse ano 2019, nesse dia 29 de dezembro, é estar no posto dever. Ter saúde física, mental e espiritual. Porque as demais coisas Deus vai acrescentando. Deveríamos estar agradecidos pelas batalhas e pelos testes. E é Deus dando-nos a oportunidade de termos vitórias. Isso não faz você se sentir um pouco melhor agora? Olhar para trás, ver todo o caminho que você percorreu até chegar aqui e contar as muitas bênçãos que Deus tem te dado? É Deus te dando a oportunidade, quando vem uma luta, para que Ele possa ser o seu consolador, o seu ajudador. A batalha vem, alguém dizendo algo mal a seu respeito, enfermidade vem em você. Talvez Deus lhe dê essas aflições leves, o profeta chama de aflições leves, para que Ele possa curá-lo e mostrar seu favor a você. O profeta exclama: Ele o ama. Ele te ama. Você o ama? Nossa, esse amém. Você o ama? Ele o ama. Ele te escolheu antes da fundação do mundo. Nós temos aqui Romanos 9:33. Amei Jacó, porém me aborreci de Esaú. Deus se compadece de quem Ele quer se compadecer, tem compaixão de quem Ele quer ter compaixão. E Ele te escolheu. Ah, eu não mereço. Ah, mas isso. Ah, mas Ele te escolheu e Ele tem um caminho provido para você. O que você tem que fazer é apenas deixar o Espírito Santo trabalhar, entrar na sua vida e trabalhar com você, para que você possa prosseguir nessa jornada. Encaminhando aqui para o final, falando um pouco mais da parte natural. Companheirismo de jovens. Ah, mas chegar 3:30 na igreja e fazer o quê? Eu vou ficar em casa hoje. A gente viu alguns testemunhos aqui,
E o Brasil é um país com dimensão continental. Tem jovens que sonham, desejam ter um companheirismo, alguém com quem conversar, jovens, uma multidão assim, para poder compartilhar as boas coisas da vida, e não tem. E muitas vezes nós não valorizamos. E quanto às pessoas que mais amamos, às vezes maltratamos o pai e a mãe, às vezes não cuidamos um do outro, porque, ele fez isso, não me cumprimentou. E com relação à mãe e o pai, provém tudo para você, faz tudo por você, quem tem essa bênção, né, de ter uma mãe e um pai, e você não agradece. Muitas vezes nós somos arrogantes. O profeta nos ensina nessa mensagem a bem-aventurança esquecida. Essa primeira mensagem aqui, falando sobre Deus só usa o que você cede para Ele. Então, o profeta fala: Deus pode usar o que você cede, como Sansão. Sansão não entregou seu coração a Deus. Em 2019, você entregou seu coração a Deus? Ou você vem para a igreja por uma conveniência, vem para a igreja, tá bom assim mesmo, estou indo na igreja, e não precisa levar tão a sério as coisas assim. Sansão não entregou seu coração a Deus, ele o deu a Dalila, mas ele deu sua força a Deus, e Deus só pôde usar sua força. O que você está cedendo para Deus? Às vezes é só o dom de cantar? Tudo bem, Deus vai trabalhar o louvor, mas e o restante? E a vida vivida? E o Espírito Santo que precisa estar em nós para nós prosseguirmos, para nós continuarmos no posto do nosso dever? Estava pensando, pastor Mauro, a respeito da ingratidão que temos e do quão isso é natural do ser humano. Ao amanhecer, já pensa nas dificuldades que vai ter durante o dia. Ao anoitecer, não lembra as boas coisas, lembra apenas as dificuldades que enfrentou e já projeta um dia ruim no dia seguinte. Já pensa que amanhã vai ser difícil, amanhã é segunda-feira, amanhã vai ser complicado. Irmãos, que nós possamos entender, estar no posto do dever e ter saúde no corpo, na alma e no espírito é o mais importante. Deus habitando em nós, Ele suprirá todas as nossas necessidades. É com o irmão Naftali, lembrando São Mateus capítulo 6, versículo 33. Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Agora, falar isso aqui é bom? Ouvir isso aqui é bom? Mas e quando sair daqui, vai mudar alguma coisa? O culto foi abençoado, graças a Deus foi abençoado. Mas mudou o que na sua vida? Mudou o que na minha vida? O mesmo Renato de 2018 ao de 2019? Vai ser o de 2020? Misericórdia. Que nós possamos levar as coisas de Deus mais a sério. E só um detalhe. Às vezes, adolescentes, jovens, são julgados pelas atitudes que têm. Os pais já passaram por essa fase. Eu não sou pai, mas eu posso falar como jovem. E muitas vezes eles são condenados por atitudes que têm, por coisas que fazem. Em vez da gente regredir, quem é pai, regredir para tentar entender aquele jovem, aquele adolescente, se sentar no lugar dele, se colocar no lugar dele, para ajudar a passar por aquela situação, não. Acontece o contrário. A pessoa não recebe apoio, não é entendido, apenas aquela gritaria, quando não acontece algumas coisas até piores. Então, possamos refletir isso aí. Todos nós, a vida é feita de fases. Qual a melhor fase da vida? Que você está vivendo agora. Porque você pode mudar, você pode transformar ela. O que passou, passou. O que vem pela frente, pertence a Deus. Você vai plantar hoje para colher amanhã. Então que nós possamos nos colocar no lugar um do outro, compreender um ao outro, entender a fase de cada um. Porque aí os julgamentos acabam e a gente vai ter amor um pelo outro.
Mensagem respeito. O profeta fala: quando eu te respeito e você me respeita, e nós respeitamos um ao outro, nós estamos respeitando a Deus. Que 2020 possa ser um ano ainda melhor que 2019. Com essa consciência. Ouvir, nós estamos ouvindo demais. Mas e praticar? O que, é que eu estou praticando? O que, é que eu estou levando para a minha vida? Para ter uma vida vivida? Para ser abençoado e abençoar outras pessoas através da minha vida? Que Deus nos abençoe. E eu olho para cada rosto, conheço a grande maioria e agradeço a Deus. Porque eu não sei a luta que você enfrentou. Você não sabe a luta que eu enfrentei. Mas nós estamos aqui juntos, como vitoriosos, e estaremos assentados juntos naquela mesa com quilômetros e quilômetros de comprimento. Porque Deus me escolheu, Deus te escolheu, e Ele te deu a vitória até aqui, e Ele te fará. Você continuará sendo vencedor pela graça e pela misericórdia de Deus. Pastor Mauro? Não vai ser possível por causa do tempo, que é ter o lanche, não? Mas nós vamos ter tempo, talvez amanhã na vigília, amanhã não, na terça, a gente pegar alguns testemunhos dos jovens sobre uma vitória concreta, real, que você obteve no retiro, que marcou, substancial mesmo, concreta, não apenas uma emoção, uma imaginação. Mas o que que foi, o que que aconteceu de bom na sua vida no retiro, desde o retiro? Foi uma das melhores coisas que os jovens tiveram em 2019. Vou fazer uma dinâmica bem rápida aqui. Eu queria que a Lloyd sentasse aqui, por favor. Lloyd, por favor, pode? Uma dinâmica bem rápida, interessante. Tudo bem. Minha sobrinha, por isso que é bonita. É Lloyd, lá de Vianópolis, né? Nossa sobrinha. Eu contei essa história para Lloyd ontem, no escritório. A história do vestido azul, e ela está com o vestido azul. Por isso que eu te chamei para cá. Porque eu quero passar essa história na íntegra para você. Onde eu só citei, né? E para toda a mocidade. Nós estamos em busca do excelente. Não paramos no bom e nem no ótimo. Vamos para o excelente. Vocês já viram que tem gente que conforma com o péssimo, com o ruim? Ah, tá ruim, mas tá bom. Tá bom. Tá ruim, mas tá bom, né? Tá ruim, mas fica assim mesmo. Alguém me disse assim: as coisas não estão tão ruins que não possam piorar mais. Oh, pessimismo, hein? Pense. A coisa não está tão ruim que não possa piorar mais. Foi o senhor que inventou essa poesia, irmão Danilo? Mais ou menos. Não. Mas nós dizemos assim: as coisas não estão tão boas que não possam melhorar mais, né? É verdade? As coisas não foram tão boas em 2019 que não possa ser melhor em 2020. E cada um faz alguma coisa para que a 2020 seja melhor. Preste atenção no vestido azul. Num bairro pobre de uma cidade distante, morava uma garotinha muito bonita. Ela frequentava a escola local. Sua mãe não tinha muito cuidado com aquela criança, que quase sempre apresentava-se suja. Suas roupas eram muito velhas e maltratadas. O professor ficou penalizado com a situação da menina. Então alguém tem que fazer alguma coisa para mudar a situação. E o professor fez. O professor disse: como é que uma menina tão bonita pode vir para a escola tão mal arrumada? Pensou. Separou algum dinheiro do seu salário
embora com dificuldade, resolveu comprar-lhe um vestido novo. Ela ficou linda no vestido azul. Quando a mãe viu a filha naquele lindo vestido azul, sentiu que era lamentável que sua filha, vestindo aquele traje novo, fosse tão suja para a escola. Por isso, passou a lhe dar banho todos os dias, a pentear-lhe os cabelos e a cortar-lhe as unhas. Quando acabou a semana, o pai disse: mulher, você não acha uma vergonha que nossa filha, sendo tão bonita e bem arrumada, more em um lugar como este, caindo aos pedaços? Que tal você ajeitar a casa? Nas horas vagas eu vou dar uma pintura nas paredes, consertar a cerca e plantar o jardim. Logo mais a casa se destacava na pequena vila pela beleza das flores que enchiam o jardim e pelo cuidado com todos os detalhes. Os vizinhos ficaram envergonhados, porque morar em barracos feios, e resolveram também arrumar suas casas, plantar flores, usar pintura e criatividade. Em pouco tempo, o bairro todo estava transformado. Um homem que acompanhava os esforços e as lutas daquela gente pensou que eles bem mereciam o auxílio das autoridades. Foi ao prefeito, expôs suas ideias e saiu de lá com autorização para formar uma comissão para estudar os melhoramentos que seriam necessários no bairro. A rua do bairro, a rua de barro e de lama, ficou substituída por asfalto, aliás, foi substituída por asfalto e calçada de pedra. Os esgotos a céu aberto foram canalizados e o bairro ganhou ares de cidadania. E tudo começou com um vestido azul. Não era a intenção daquele professor consertar toda a rua, nem criar um organismo que socorresse o bairro. Ele fez o que podia. Deu a sua parte. Fez o primeiro movimento que acabou fazendo com que outras pessoas se motivassem a lutar por melhorias. Será que cada um de nós está fazendo a sua parte no lugar em que vive? Será que cada um de nós está fazendo a sua parte na igreja? Reflita. Por acaso somos daqueles que somente apontamos os buracos da rua, as crianças soltas sem escola e a violência do trânsito? Lembremos-nos de que é difícil mudar o estado total das coisas. É difícil limpar toda a rua, mas é fácil varrer a nossa calçada. É difícil reconstruir um planeta, mas é possível oferecer a alguém um vestido azul. Há moedas de amor que valem mais do que os tesouros bancários, quando endereçados no momento certo e com bondade. Você acaba de receber um lindo vestido azul. Faça a sua parte. Ajude a melhorar o planeta. Trazendo para o espiritual. Aplico essa história aqui a você. Trazendo para o espiritual. Posso considerar que hoje você está com o vestido azul. Espiritualmente falando, em relação a relacionamentos, família. Você ficou em pé ali e disse: agradeça a Deus por minha vida e pela minha família. Que lindo, Lloyd. Somos família, eu sei o quanto isso é importante, você ter falado isso. Agradeça a Deus por minha vida e pela minha família. E nesse sentido você está com o vestido azul hoje. Você está fazendo a sua parte. Aí você vai ver as coisas mudar ao seu redor. Como foi bom. Parece que eu até te pedi que viesse com um vestido azul hoje, mas eu não te pedi.
eu pedi, jamais eu faria isso. Mas eu quero dedicar essa história para você, porque ela encaixa perfeitamente com você. Tá bom? Deixa eu, se não for constranger, irmão Gabriel, faça a oração de encerramento e também de gratidão pela bênção que nós vamos ter agora nesse lanche, um lanche especial para a mocidade, e também encomendando o culto da noite ao Senhor. Acredito que vocês entenderam. Amanhã nós vamos ter, terça, vamos ter esse tempo. Um testemunho, momento assim, testemunho dos jovens. Um testemunho de alguma mudança concreta, real, que aconteceu lá e continuou com você. Não foi só lá aquela emoção, aquela alegria lá do Indivisíveis, né? Mas algo real que aconteceu, mudou a minha vida e me acompanha. Não foi coisa de momento, não. Coisa real, concreta, que vai me acompanhar pelo resto da vida. Quando for tomar o lanche, lembre, né? Agradeça a Deus, sim, meditando nisso, né? Pela saúde, poder se alimentar. Milionários dariam todo o dinheiro, toda a riqueza que tem, para poder ter uma refeição, uma noite de sono, tomar um copo de água. E Deus nos dá isso todos os dias. Quanto que vale respirar? Pergunte a alguém que está internado. Quantos estão entubados neste momento, pagando fortunas em UTIs para respirar, para ter ar? E Deus nos dá isso 24 horas por dia. Temos ou não motivos para agradecer? Isso no natural e no espiritual. Ter sido escolhido por Deus antes da fundação do mundo. Dá para ser grato, não dá? Dá para encher o coração de alegria? Graças a Deus por esse ano 2019. Fique de pé antes do irmão Gabriel orar. Fale com pelo menos 5 pessoas assim, ó: você é um vencedor. Você é uma vencedora. Deus te abençoe. Você é um vencedor. Deus te abençoe. Você é um vencedor. Deus te abençoe. Irmão Gabriel, evangelista lá de Neves Paulista, estado de São Paulo. Boa tarde com Jesus a todos os jovens, desde já agradecendo o companheirismo, né? É maravilhoso estar em vosso meio. Fui tão bem recebido aqui, eu não tenho palavras para você. Pastor Samuel Almeida falou comigo lá no encontro que você viria, e me deu boa informação. Também o irmão lá de Jaú, irmão João Paulo, pastor Zé Limeira, também nos fez a apresentação do irmão, pessoalmente. Neste momento, fechemos nossos olhos, inclinemos as nossas cabeças em reverência ao Pai Celestial. Grandioso Pai Celestial, Criador dos céus e da terra, Pai, o quão bom é estar em tua casa, Pai. O quão bom é ver estes jovens, Pai, clamando pelo teu Espírito Santo. Oh, Deus, o quanto devemos dar graças a cada dia que passa por tua misericórdia e bondade em nossas vidas. Senhor Jesus, tu tens nos dado um tempo maravilhoso aqui em tua casa, Pai. Neste momento eu agradeço por esse ano de 2019, Senhor, porque nós temos ouvido que é uma era difícil, é uma era complicada, é uma era negra, Pai, mas Tu não deixou a gente desarmado, Pai. Tu nos deu um Consolador e um Espírito Santo, Senhor.
Graças te damos, Pai, por tudo que tem feito, por ter nos sustentado, Senhor, ao longo desse ano, sustentado esse ministério, Pai, sustentado a mensagem no Brasil, Pai. A cada um, ó Deus, te damos graças pelo Calvário, Pai, onde expressou o teu amor perfeito. Senhor Jesus Cristo, neste momento, Pai, também encomendamos o culto da noite, Senhor, que a tua presença esteja em nosso meio, assim como esteve na escola dominical, neste companheirismo de jovens, Pai. Senhor Jesus Cristo, damos graças, Pai, pelo alimento que será tomado, e eu te peço, consagra o Senhor, abençoa as mãos que prepararam este alimento, Senhor. Graças te damos por tudo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Com os diáconos, qual que é, irmão Naftali, qual que é a melhor maneira? Primeiro vai as moças, isso. Mas assim, vamos ter um momento de companheirismo, podem conversar, se movimentar, mas primeiro as moças vão ali para o lanche e nós temos até 5h30, até 5h30 para aproveitarmos esse momento. Deus vos abençoe, às 18 horas voltamos pontualmente.